Existe um Dodge Viper elétrico. Ah, mano, alguém deve ter feito um. E tem o Fuel Viper, né? Combustão e o elétrico e Viper. Aí tem a foto dos dois. É bonito, mas é elétrico, toma no cu. E, porra, elétrico é gostoso. Que gostoso, velho. Por que não é gostoso? Já dirigiu um carro elétrico, cara? Eu não, mano. Então Não foi. tem barulho de motor, velho, porra. Ah, só faz do barulho. Porra, o Viper V10 lá. Porra, que é barulho pega e liga uma furadeira, não vi? É, Então, porra. Não é o mesmo barulho do motor. Porra, o dia que eu tiver um Tesla, você não vai entrar nele, então, daí? Eu não Eu falei falo, não, que não faz barulho. carro coisa é ruim. Carro coisa. É. Pô, carro elétrico tem um puta de um torque de arrancada. Só que não tem barulho. Porra. Ah, mas é, porra. Imagina o caminhão O elétrico. carro parece um avião, mano. Vum. E ele vai. Vum. Bota uma caixa de som então no exaustor ali. Coloca como que é aquelas porra que você tinha? Coloca os módulos lá, coloca no motor daí, foda-se.